Salve, galera! Estou trazendo em primeira mão mesmo, hein? O Talkington Jet Ski 2. É o Talkington Jet Ski 2, não é o 1 não, é o 2. Trazendo em primeira mão pra vocês. Nem de vocês já vão ver ele aqui no canal. Eu deixei vocês verem. Ó, galera, é topzinho. Lembrando que é uma versão beta do jogo. Mas ele já vai estar disponível na Play Store para qualquer dispositivo em breve, tá? Em breve. Olha, tipo tá um corredor. Vou fazendo as casinhas. Agora é versus, hein? Eu nunca tinha visto essa... Eu nunca joguei essa parada aqui, esse modo versus. Jogo... Modo. Ganhei dele no final. Por um centésimo. Vamos abrir. Vamos abrir. 100 moedas. 15 diamantes. Super Splash. Que é um power pra upar mais 2 coisas do jet ski. E é isso aí. Upgrade. Ai ai, vamos embora mais uma. Agora é contra 3. Não é nem contra 2, não, é contra 3. Será que eu vou ter a mesma sorte? Não me passa não. Me passa não. E ganhei. $324 moedas. Olha, New Jet Ski, novo Jet Ski épico. Da hora. Dei sorte de ter tirado esse Jet Ski, hein? Isso, mãe, mata. Vamos jogar com ele aqui. O que dá pro upar? Sei que não dá. Nossa, que dá. Beleza, bora lá com o
Novo jet ski. Que épico, por sinal. E vocês viram aí que apareceu como se tivesse localizando, como se o Tom tivesse localizando alguma coisa ou alguém deles ali. Olha, top. Play Store, vocês estão de parabéns, hein? Parabéns, eu curti muito esse jogo aqui. E eu tô testando ele em primeira mão pra vocês. Eu tô testando ele em primeira mão pra vocês, galera. Então, não esquece de bombar o seu like aí. Fechou. Deixa eu aqui vocês aí. Tem coisa pra abrir. Ou não? Não. Tem 150 moedas. 2 diamantes. Super Splash. Mais um upgrade de jet ski. Aquele verde com branco. 70 moedas. 10 diamantes. E um upgrade daquele jet ski branco com verde. Eu curti mais aquele ali, ó. Eu curti mais esse aqui. Então vou deixar ele. Ele já vai continuar, já tá de vida. Será que dá pra upar alguma coisa? Opa, aqui dá. Ele colocou as cadeirinhas. Próprio que cedo, né? Vocês viram que vocês viram que o jet ski tem o guidãozinho? Foi mal. Aí tem essas outras cidades aqui, ó. Tem a praia. Tem a cidade da Angela Beach Resort. Que é a parte da Angela. Aqui, ó. Tem a parte do rank também, que é Rank Surf Shack, Ginger, Sandcastle, Ben CNC Labs. Isso, mano. E o emblema, isso aí que tem de... isso aí que tem de personagem por enquanto, de personagem de cidade, né? Espero que o jogo é top, mas espero que liberem esses outros personagens aí o mais rápido possível. E eu também espero que não venha tantos personagens pagos como no Talking Tom Gold Run. E volta e meia no Talking Tom Gold Run vê um personagem de 90, 70, 80 reais. Então eu espero que a desenvolvedora, o nome qual eu não vou falar qual é, coloque os personagens pra desbloquear jogando, tá? Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha, se inscreve. Olha, deixa eu fazer um pouco aqui. Comenta, compartilha, se inscreve, deixa o like. Deixa eu ver se eu vou pôr alguma coisa nele. Nada.
Comenta, compartilha, se inscreve, divulga o canal, vídeos novos de atualização ou de jogos não lançados ainda. Vai estar tudo aqui no canal, beleza? É nóis, valeu, falou. Não se esqueçam de se inscreverem, hein? Foi mal. E deixem um like. Falou, valeu, fui. É nóis.